Aqui quase batendo meu recorde que eu por 600 mil no Subsurf. Hoje eu vou tentar chegar nos 1 milhão. Se não, eu acho que eu vou desligar por causa que acho que eu só vou conseguir chegar nos 6 mil e eu vou ter que desligar por causa que eu encher muito minha memória. Então, mas se eu conseguir, eu aviso vocês. Vamos lá. Viram? Já tô nos 5 mil. Ó, tô assistindo Ted. Não gosto do Ted, mas só que de vez em quando ele fala alguns palavrão, né? Mas não é sempre. Nem, não é todos os vídeos, só alguns mais antigos que eu não assisto. Eu me espirrei. Vamos lá, ninja. Vamos lá, ninja. Ui. Vai. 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 Então, galera, era só pra mostrar mesmo que eu tava quase batendo meu recorde. E tchau.